eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta sexta-feira, dia 24 de setembro. Galera, depois da atualização de ontem da Rockstar, continua funcionando o glitch de dinheiro da gente estar duplicando solo com placas limpas. Vocês podem ver aí que eu já estou comprando, né? Um traje escuba, pois temos que ter para estar bugando. É muito simples fazer isso, né, galera? Eu já trouxe aí, só estou repassando e atualizando que está funcionando tudo ok. Saí da loja de roupas que salvei o traje. Vou vir aqui, ó, em uma piscina, no mar, enfim, tá, galera? Abro o menu de interação, coloque em cima do traje escuba, entre na água assim que aparecer o cilindro, clique no traje, sem parar, olha só. Ok? Simples, rápido e muito fácil. Saia, vamos comprovar, registre-se como motoclube ou chefe, venha no gerenciador aqui, ó, presidente, administrar o estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda, está spawnando infinitamente aí os cilindros. Agora, basta a gente ir para o local onde a gente vai começar as duplicações, que será aqui na nossa oficina Tuning. Qualquer oficina, já trouxe o meu centro de operações para cá, né? Longe da entrada da oficina, ok, galera? E dentro do nosso caminhão, a gente necessita de ter um veículo que vamos estar perdendo. Sugiro aí um Elege RH8, uma Fágio, enfim, um carro que você não vai precisar mais. A placa desse veículo irá passar para o veículo duplicado, por isso, placas limpas, que é o melhor de tudo. Veja só a placa do final. 172 é a placa deste Elege. Vamos explodir este veículo. O processo vai ser sempre o mesmo, tá, galera? Simples e muito fácil. Explodiu? É. Então, ligue para o Lester e chame aí para estar tirando a polícia, ou então entre dentro do seu centro de operações móvel, ok? Vou estar ligando para o Lester, né? Opa! E é assim, galera, enfim. Ontem teve um bug muito louco, segundo as informações que está rolando pelo mundo afora. A Rockstar foi hackeada, galera, exatamente. Enfim, vai saber. Olha só, já tirei a polícia, então ligue para o mecânico logo em seguida e solicite o veículo que você quer duplicar. Ele tem que estar em outra garagem que não seja na oficina Tuning. Tá, galera? Então o meu está aqui na Spanish, tá? Chegou o meu veículo, que eu vou estar duplicando, sugiro sempre o Isse Futuraço. Agora, a oficina obrigatoriamente precisa estar cheia, tá, galera? Para que dê a opção de substituição. Muita gente também não entendeu o espírito do negócio aqui. Chegou aqui, ó, cancelem, tá, galera? Veja só que deu um segundo alerta para mim, então não vai dar certo. Então eu tenho que chegar e rapidamente, olha só que deu novamente o segundo alerta. Eu vou comprovar para vocês que não deu certo, tá, galera? Se chegar aqui na traseira, a gente não será puxado, olha só. Ok? Não foi puxado. Então, se isso acontecer para você, tem que ir a receber o alerta, cancela e rapidamente, olha só. Cancela e rápido. Pronto, não deu mais nada, tá, galera? Agora vai dar certo. Assim que eu chegar na traseira do com, a gente será puxado. Deu a tela preta, aperta o PS, aguarde 10 segundos nessa tela e aí sim a gente já pode voltar para o jogo. No Xbox é o menu do Xbox, ok? Agora abram a porta do veículo, fiquem de costa aqui, ó, e vamos repetir o processo. Chefe do motoclube, né, do presidente ou chefe do seguro service, administrar o estilo, uma seta para direita, uma para a esquerda, sem parar, para ele estar spawnando
os cilindros de ar para estar bloqueando as portas. Não precisa ser muito. Olha só. Aqui está de bom tamanho. Vamos para outra porta. Repetimos. Ok? Funcionando. Sai aqui, galera. Ó, aonde dá a opção de sair. Apertem X e triângulo ao mesmo tempo. A e Y ao mesmo tempo. Olha só o bug que dá na tela. Deu tipo um zoom. Saindo aqui e... BAM! Pegou a placa do Elege, duplicando com placas limpas, rápido e fácil, e é massivo, tá galera? Um atrás do outro. Para salvar, basta voltar com o veículo para dentro do caminhão e já está pronto para fazer uma nova duplicação. Para fazer uma nova, chamem um Elege de outra garagem, tá galera? Substitua e inicie novamente todo o processo. Like no vídeo, inscreva-se e ative o sininho para as mais notificações aí. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.